O senador Jorge Cajuru esteve na cidade de Anápolis e se reuniu com o prefeito da cidade, Roberto Naves, além da secretária de Educação do município, Elisânia de Freitas. Cajuru destinou a Anápolis 4,7 milhões de reais para a construção de uma escola padrão na cidade. A escola vai atender 1.000 alunos e vai ficar localizado em um setor de grande vulnerabilidade social. Essa ação conta com uma grande homenagem a Benjamin Beze Júnior, amigo de Jorge Cajuru e primeiro suplente, falecido há 2 anos. Bezinho, como era conhecido, nasceu em Anápolis e dedicou a sua vida à cidade de Anápolis. E o Jorge, ele havia nos procurado para a gente prestar a primeira, com certeza, de muitas homenagens que o Benjamin Beze vai receber na nossa cidade. O Jorge Cajuru colocou uma emenda no valor de 4 milhões e 700 mil. Ele falou: Roberto, pela história de vida do Bezinho, por aquilo que ele gostava, procura alguma coisa realmente não só que vai carregar o nome dele, mas que também vai mudar a vida de muitas pessoas. E aí eu pedi à secretária para poder olhar o local onde nós temos o maior número de crianças hoje em estado de vulnerabilidade e para que a gente pudesse construir pela primeira vez, claro, a creche e a escola juntos. Então vai se chamar Escola Benjamin Beze, Escola Municipal Benjamin Beze Júnior, não é isso? Vai ficar nessa região aqui, lá no Primavera, segunda etapa, que é uma escola de meia quadra, então é uma escola muito grande. Nós vamos ter lá 20 salas de aula. Vão ser atendidos lá cerca de quase 1.000 estudantes. Vai ser a primeira escola onde nós temos um estacionamento, uma escola já com quadra coberta. Então, realmente, é uma escola que vai chegar para mudar a vida das pessoas que moram ali no Primavera. Então, essa é uma das homenagens que eu e o Cajuru a gente pretende fazer ao Bezinho, a primeira delas, dentro daquelas que será possível dentro dos próximos 3 anos. Então, a gente fez o projeto, o Cajuru colocou o dinheiro, nós vamos licitar isso aí, deve demorar cerca de 60 dias, mas eu quero acreditar que entre o mês de abril, ali no final do mês de abril, aí nós vamos fazer o evento lá no local, para a gente poder dar ordem de serviço com as máquinas e com os funcionários já trabalhando. Mas o dinheiro já está na conta, compromisso do Cajuru, que é um parceiro que nós temos, que tem feito um trabalho brilhante à frente da cadeira do Senado, atende o telefone 24 horas por dia. Companheiro dos municípios, para trabalhar com o Cajuru é fácil. É só você ter bons projetos e fazer a coisa correta. Ele não gosta mesmo de confusão, é né? Isso eu também não gosto, então dá certo. Então, o prefeito Roberto Naves falou que isso aqui é apenas um começo. Aqui está a Fátima, está o Reinaldo, são irmãos do Bezinho, o Marcos que veio também. São irmãos os três, né? É. Só o João que não veio, né? Só o João que não veio, o resto são sobrinhos. Ah, são sobrinhos. Tem um, inclusive, que eu atendi do médico, não Fabrício? veio, não? Ah, o Fabrício, ele tá É, falando do Fabrício. médico. É. Então, aqui é o seguinte: o Roberto pode só completar, ele está com a secretária de Educação aqui de Anápolis, a Elisiane, quantos alunos que nós vamos atingir com essa escola aqui, porque ela vai ser uma escola padrão de Anápolis, né? 1.000. É a primeira escola padrão que nós vamos atender. 1.000 alunos. Então, uma escola realmente que o nome do Zezinho merece. Eu queria colocar aqui também, antes de ouvir a família do Zezinho aqui, porque a paixão do Zezinho pela cidade de Anápolis, Isso foi grande. pelas pessoas, era uma coisa impressionante. Você fala mal de Anápolis perto do Zezinho, você chamava o Zezinho para briga mesmo. Então, aquele amor todo e tal. Então, eu queria já, inclusive, a Fátima, que é a mulher, que o prefeito confirmasse o nosso já segundo compromisso. Esse já é para esse ano, não é isso? Para esse ano. Esse já é para 2022. Para 2023, eu perguntei ao Roberto o que ele queria, o que ele imaginava, para ele fazer mais uma obra em Anápolis. E essa eu queria oferecer ao pai do Bezinho. Então, acho que é a obra do ano que vem, que você vai Anuncie em ficar primeira feliz, mão, rapaz. primeira mão, que a Fátima vai ficar feliz, vai ser, sabe o quê? O Hospital da Mulher aqui em Anápolis. Que maravilha. Não é isso, Roberto? O Hospital da Mulher. E aí eu já tenho o um projeto pronto, vou colocar em processo de licitação. E o Jorge Cajuru vai enviar a emenda para que a gente possa também estar tá construindo Já mais essa definiu o obra, já valor do... definiu o valor, algo em torno de 5 milhões de reais, para a gente construir esse Hospital da Mulher. Então, com certeza, vai ser mais um passo. Uma transformação da cidade, transformando a vida das pessoas. E o bom de ter parceiro como o Jorge, como eu tinha com o próprio Bezinho, que era quem me acudia
nas horas de mais dificuldades, ligava para ele, ele vinha, a gente conversava. Eu lembro do carro branco parando aqui no estacionamento, ligado, entrava ali pelo reservado. Se fosse ele, não tinha ficado lá embaixo, não, porque ele subia por essa escadinha aqui, entendeu? Ele já sabia como é que era. Então, realmente, eu fico muito feliz em poder estar prestando essa homenagem a um amigo pessoal meu, que eu convivi, que eu conheci, que me ajudou, que me apoiou, mas que, acima de tudo, sempre ajudou e sempre apoiou a cidade, que é o que interessa. As coisas pessoais, elas passam, as coisas coletivas ficam. Então, poder dar nome a essa escola, do Benjamin Bezzi Júnior, e poder também homenagear o pai do Benjamin Bezzi Júnior. Se ele estivesse aqui, com certeza, eu ficaria mais feliz ainda pela homenagem ao pai do que a ele mesmo. Eu acho que a gente consegue fechar um ciclo de homenagens aí realmente muito importante. E aí, essa pessoa que carrega no coração a gratidão, né? Sabe que fez os compromissos com o Bezinho e é uma forma dele estar retribuindo tudo aquilo que o Bezinho fez por ele. E você fala que se falasse de Anápolis, o Bezinho brigava. Mas se falasse de Cajuru, era pior ainda, porque ele brigava e ia nos tapas, entendeu? Eu não aceitava isso. Então a gente fica muito feliz realmente em ver a atitude do Jorge Cajuru. Mas é minha obrigação. Quem não tem gratidão, não tem caráter. Agora, antes do Marcos, depois da palavra final de uma mulher, da Fátima, que é uma do Bezinho, o que mais me encantava no Bezinho, porque hoje em dia, no mundo, do jeito que é, não é assim mais, era o amor dele pelo pai e pela mãe, pela mãe. Né? Botou o nome da filha, Dulcilara. O amor dele pela Dona Dulce, quando a Dona Dulce se foi, o sofrimento dele era uma coisa impressionante. Portanto, o mandato teu, amigo Roberto, prefeito de Anápolis, ele termina em 2024. É isso? Então nós aqui estamos em 2022, com esta obra, que será a principal escola municipal da cidade de Anápolis. A mais moderna. A mais moderna, com toda essa estrutura. O local mesmo é onde? Lá no Primavera. Nós vamos inclusive mostrar as imagens do local, já definido o local dessa escola. Aí no ano que vem, o hospital da mulher, homenageando o pai do Zezinho, o senhor Benjamin. E aí eu queria já fazer um compromisso aqui com você, ao vivo, evidentemente, compromisso é palavra, para a gente em 2024 fazer uma obra e fazer uma homenagem à Dona Dulce. A mãe de Jesus, certo? Mas, Doutor, você que conviveu com o Bertinho no último ano, mais do que nós. Que nós. Não é verdade? Você sabia que ele ligava todos os dias, 7 horas, entre 5 e 7, às 7h30. E me acordava assim que ele ia no 7h30, no hora que ele monitor, ele ficava preocupado. Né? Dava para ele, espero que seja. Foi um empreendimento grandioso, como o Brasil foi grandioso. Eu estou vendo aqui. Mais do que esperar. E essa homenagem é muito perfil do Brasil. O Brasil foi vereador que fez. Mais votado. Vai votar. Três mandatos. Nós como presidente da casa. E ele lutava pelas professoras. Eu sempre foi muito preocupado com os amigos, com os companheiros, né? Com os parceiros de campo política. Ele era uma pessoa dedicada às pessoas, e, né? Natural dele. Eu quero agradecer ao prefeito, ao senador Cajuru, que realmente essa homenagem que Cajuru do Brasil, você sabe que onde ele estiver vai ficar super feliz, porque ele merece, é merecedor de tudo isso que vocês estão organizando por ele. Porque ele amava a Nápoles, ele ficou muito, fez muita coisa por aqui. Tá bom, Cajuru? Quero te dar um abraço de agradecimento, viu? Obrigado, pai. Pela sua intenção aí. Obrigado a você e toda a família do Bezinho, que eu tenho com minha família. A equipe do senador Jorge Cajuru teve a oportunidade de visitar o local que será construído esse novo colégio, um grande recurso que faz com que essa obra se torne um marco na educação em Goiás. Pessoal, em nome da população anapolina, nós estamos aqui com a nossa equipe técnica, que representa a Secretaria Municipal de Educação, para fazer um agradecimento público ao senador Cajuru, que vem homenagear o nosso saudoso Bezinho, Benjamin Bezzi Júnior, com a construção de uma escola e um CMEI aqui no Primavera, na região leste da cidade. Aqui, a capacidade de atendimento é para até 1000 estudantes. Senador Cajuru, receba os agradecimentos da população anapolina por entender que a educação é a única ferramenta capaz de transformar
a vida das pessoas. E eu estou aqui representando 1000 estudantes que serão contemplados com uma escola e um CMEI. Nossa gratidão.